team multidisciplinario nos tem que se mestre by e área de zeker tuintje e bisita Grand Café de Heren aqui nan a tira bista riba e cucina qual mestre direita algum cos e taba de limpisi pero mestre limpia of caba de limpia e sistema de chimenea mestre by também den e freezer onde aqui nan a bintopa algum produto ku a passa fecha. E também, depois vai na casa e toma nota que não tem um casa de BAP, aparentemente, a logra saca um carta assim que te indica que a BAP é casa de BAP para tu passe algum ajuste e não lobe interesse ele back para tanto a queda use casa de lugar mês. Também, a toma nota que a vergonha não of de caso aqui papel lá com Mr. Timpa e lugar aqui por drei notei e se pone o não por tolerar essa aqui se e a cera Grand Café de Heren para assim aqui não vai regla não documento não.